Então, Thiago, eu sou empresária, proprietária da Athena Fitness. E você, o que você faz? Bom, eu sou responsável técnico pela distribuição de produtos e equipamentos que são responsáveis pela saúde e bem-estar da humanidade. Nossa. Solo mal aqui chegou, mas que você deixou? Solo mal assim, Solo mal aqui chegou.